Uma bela tarde, Jesus e os seus discípulos entraram num barco para descansar. Já cansado, Jesus deitou-se e adormeceu logo. Mas do nada, uma tempestade gigante surgiu. As ondas batiam no barco e os discípulos ficaram com muito medo. Mestre, socorro! Nós vamos afundar! Silêncio, acalme-se. E assim que Jesus falou, a tempestade parou. Era um milagre. Porque vocês tiveram medo, cadê a fé? Curtiu essa história? Então se inscreva no canal.